overthink things, baby, 'cause I know that you do. Don't overthink things, baby, 'cause I know that you do. Don't overthink things, baby, 'cause I know that you do. Fala galera, meu nome é Tássio e sejam bem-vindos para mais um vídeo. Hoje finalmente nós vamos conhecer o Caribeça, o Caribe Pessoense. Um local aqui que a galera vem para casa nos finais de semana, dia de semana, tanto faz. Com águas cristalinas, beirando aqui esses paraísos que a gente já conhece. Estou aqui com o Rodrigão do lado. Nós vamos aqui hoje sobrevoar e apresentar um pouco dela para vocês. Então, curte aí o vídeo, compartilha com seus amigos e se for novo aqui, se inscreva no canal. Muito importante, viu? Então, bora nessa! Chegamos. Bora lá, galera, que hoje o céu tá limpo, tá azul, tá desse jeitinho aí. Previsão, como eu disse, já, tá maré baixa do outro lado. A gente vai mandar os drones pra lá e, se possível, quem sabe, a gente não chegue pra lá de uma boa embarcação, né? Então, bora lá. Lembrando aí que esse vídeo, para uma melhor experiência, tá sendo gravado totalmente em 4K, 24 FPS, porque esse local merece. Aqui tá lindo, a maré tá uma maravilha. E a praia logo ali atrás, hein? No need to fight about it. Easy come, easy go. No stress, I'm good without it. Easy come, easy go. Let's keep it fun and simple. Easy come, easy go. You know my loving is no sweat. It's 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 no sweat. Quando a gente chegar aqui, tem a parte de apoio dos bares aqui logo na entrada, e essa parte aqui de cá é onde fica, vamos dizer assim, a parte comercial aqui da orla. Tem os quiosquezinhos aqui que você pode chegar, pega ali uma mesa, uma cadeira e começar a desfrutar do ambiente com a família. E aí, pessoal, essa aqui é a Bárbara, ela trabalha com o pessoal aqui nos caiaques, né? Nos... Aí ela tem uma, vai dar uma informaçãozinha aqui, geralmente o pessoal pergunta como é que é o preço, como é que eu chego lá. Chego lá, tô explicando já pra vocês, mas ela vai falar um pouco mais como é que funciona aqui a sistemática pra pegar os equipamentos. E aí, Bárbara, conta aí pro pessoal como é que é. Primeiramente, vocês já foram no Recife de Corais? É com isso que a gente trabalha, com passeio ecoturístico. A gente aluga caiaque e stand-up. Vocês vão ver aqui uma prancha gigante de stand-up. A gente aluga elas para vocês irem até o Recife de Corais, que é uma barreira gigante com esponja, alga, cavalo marinho, muita tartaruga que aparece também. E a gente está alugando o caiaque, tem o individual e o duplo. O individual fica R$10 meia hora e o duplo R$20. E o stand-up, que é essa prancha grandona com remo, fica R$20 meia hora também. E aí você pode vir final de semana e verão. É a melhor hora pra você vir e ver esse mazão azul com a maré seca. Melhor hora, pode vir que a gente tá aqui. Aí aproveitando essa época do ano, né, que a cor da água tá muito bonita, né? Pra quem quiser, quem quer conhecer a Paraíba, João Pessoa, a capital, né, essa época do ano, tá filé. É, em relação à criança, assim, quem tem alguma idade mínima, assim, tal, que pirraco não vem pra cá, já quer correr logo pro mar. Já quer ir pro mar.
Rapaz, se você chegar aqui, você vai ver que o mar é uma piscina, é realmente um Caribe no Bessa. Mas quando vai partir para os equipamentos, a gente tem que ter uma certa cautela. Aí a gente tem colete pequenininho para as crianças e geralmente vai no caiaque. Um individual vai com um adulto e uma criança. E se você quiser só a criança sozinha, a gente tem caiaque pequeno, mas vai do tamanho da criança. Geralmente vai dos 10 aos 12 anos. É a melhor idade para você ir sozinha no caiaque, que é um caiaque pequenininho que a gente chama de lambari. E o stand-up só vai se for acompanhado com o pai mesmo. Ah, tá filé. Qual o nome como é que chama, da empresa que vocês trabalham? A empresa aqui, ó, Caribessa, um Caribe no Bessa, escritório praia. Aí tá certo. Bárbara, obrigado aí, valeu, nada, viu? Até a próxima. Valeu. Tchau, gente. Sorte minha, andando por aqui pelo Caribe, eu encontrei com o David. David sabe muito bem a história desse local, inclusive ele até participou. Ele vai resumir um pouco aqui da história e do que é hoje o Caribe. Diz aí, David, como é que é? E aí, pessoal, tranquilo? Então, a ideia aqui do Caribe começou com uma brincadeira. Um colega meu aqui da família achou um caiaque velho aqui em uma dessas casas beira-mar próximo aqui da casa. E pegou, foi testar na praia esse caiaque velho, furado, não gostou, pegou, me presenteou com esse caiaque. Achei legal, ajeitei, tapei os buraquinhos, comecei a remar aqui. Antes eu ia nadando, o caiaque com a mão na roda, né, cara? Pô, rapidão chegava lá. E as pessoas perguntavam se tinha pra alugar. Eu disse, não, só tinha o meu, mas poderia dar uma volta. Eles pegavam e eu. E aí, acreditei, empreendedor, o cara jovem, sem emprego, músico. Aí, cara, eu vou botar pra alugar. E tantas pessoas falaram que meu escritório era na praia, aí eu criei a ideia, escritório praia, passeio de caiaque, mergulho nos corais. Tem uma referência que a gente faz aqui em Mar do Caribe. Desde a época do meu avô, minha mãe, eu. E algumas pessoas fazem referência quando vem o vento leste ou nordeste, que traz as águas oceânicas, e deixa o mar com aspecto Caribe. Mas ninguém tinha usado a ideia do Caribe no Bessa. Aí eu brincando com meus primos, aí disse, Mata Caribe, Bessaribe, tá, Bessa Marca, não, Mata Caribessa. Aí eu acrescentei, escritório praia Caribessa, passeio de caiaque e mergulho nos corais. Abria meio de ano e final de ano só pra pegar aquele público das férias. Em 2011 me indicaram o Sebrae, fiz vários cursos lá de empreendedorismo, de gestão empresarial, consultoria, todos os cursos que o Sebrae oferece eu fiz lá. E o consultor, ele falou, Davi, você tem que patentear essa marca, cara. Não deixa ela de bobeira não, registra lá no INPI e tal, que você vai ganhar. Foi uma boa. Foi, né? Assim, por ter criado, eu pensei que não ia vingar como tá hoje, né? Reconhecido como o mais novo ponto turístico de uma pessoa. E foi o que eu fiz, vendi umas coisas lá que eu tinha, prancha, bike, bicicleta, o que eu pude vender para patentear as marcas, eu fiz essa história. E criou um novo local, né? Patenteou a marca, criou a empresa, foi um conjunto. Justamente, a nossa missão é o ecoturismo. É levar as pessoas para conhecer esses ambientes recifais de uma maneira sustentável. Então, se a gente está explorando a natureza, a gente tem que contribuir. O maior de tudo é a preservação. Então, tem que ter condutas quando está visitando essas áreas. A gente explica bem essa questão.
Ali é uma área de contemplação, você vai para contemplar, absorver a energia positiva que esse lugar tem a oferecer. É, exatamente. E isso é caiaque, é stand-up, é mergulho. Inclusive, vou agora fazer um mergulho que o pai tá chamando. É muito bonito isso aqui. Todos estão convidados para vir conhecer aqui. É um local, toda vez que eu chego numa praia, o pessoal pergunta se a praia é tranquila, se a maré é ok para mergulhar, levar criança, se é um local família. Aqui o pessoal já fala que é a praia dos bebês e dos idosos, porque aqui você entra, você vê aqui é tranquilo, pode ir até lá dentro. O máximo que vai dar daqui na maré baixa até os recifes corais é 3 metros de profundidade, então é relativamente tranquilo. Então, encontrei a pessoa certa aqui para falar sobre essa parte aqui da praia para vocês, porque muita gente já, quando fiz um vídeo, eu tenho um vídeo aqui do Bessa, a pessoa falou que tu fosse um cara em Bessa. Tava esperando a época do ano. A água tá numa cor maravilhosa, tá linda. Falou muito bem, a questão da época. De dezembro a março, que é um período que entra o vento leste e nordeste, deixando o mar aspecto Caribe, que é o Caribeça. Perfeito, então. Fica o convite aqui, David, aqui pra vocês. Vem-se embora. Segue lá nosso Instagram, Caribeça Oficial, pra acompanhar os passeios. Tem pôr do sol, amanhecer, Rio Senhauá, noturno. Vários passeios legais aí pra você curtir com a sua família. Agora é só se chegar e curtir aqui o ambiente aqui, beleza? Valeu, galera. Valeu, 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 obrigado mesmo aí. Stress, I'm good without it. Easy come, easy go. Let's keep it fun and simple. Easy come, easy go. You know my loving is no sweat. It's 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 no sweat. Então galera, eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Hoje a gente tava no Caribeça, o Caribe Pessoense. Se gostou do vídeo, dá uma curtidinha, compartilhe com seus amigos e se for novo aqui, se inscreva no canal, beleza? Então, vejo vocês no próximo vídeo. Valeu, falou! Easy go, no stress, I'm good without it. Easy come, easy go.